Fala aí, pessoal, como é que vocês estão, mano? Tudo de boa, tudo certo? Espero que esteja na mais pura tranquilidade, mano. Hoje eu vou estar aqui trazendo um Concrete Genie, é assim que se fala? Se pronuncia? Eu não sei, mano, acho que é assim. Eu baixei ele aqui, né? Quando peguei a PSN Plus, agora eu decidi baixar ele, que tava grátis pra quem é assinante. E eu vou fazer umas gameplay aqui com vocês, mano. Bora começar aqui? Deixa eu dar uma olhada aqui nessas configurações aqui, mano. Cadê? Ok, exibição. 4 canais é pobre, né, mano? Não tem esse bagulho de 4K não, canais. Legenda, ligado. Ah, tá dublado, né? Mas vamos deixar aquela legenda lá. Que é sempre bom, né? Uma legendinha pra nós. Então tá o que, mano, aqui? É, eu nunca joguei esse jogo aqui, nunca tive contato com o game. Essa vai ser a primeira vez. Eu não sei nem da história, nem o que que acontece dentro dele, mano. Então só vamos. Ah, pensei que tinha dado uma travada. Tá, até agora. Não sei o que. Ah, tá, era pintura no chão. Pode crer. Dutch. Desenhando, pode crer. Ele sempre trabalha valendo a tarde outra vez. Manda pra ler. Vocês conseguem ler, né, mano? Vou ficar lendo que fica chato. Não, não chegue perto de Denska. Desculpa, mãe. Eu juro pra vocês que eu pensei que o cara ia cair no d'água. Oi, Dona Cruz! Já tá aí! Desculpa, seu Green. Tá bacana, mano, pelo fato. Cício! Tem uma foto ali, mano. Nossa, que lindo tu és. Certo, filhão, vamos pra casa. Casa. Lembranças? Tutorial de pintura aí, vamos pintar, mano. Pressiona o triângulo para centralizar o cursor. Nossa, isso daqui, ó, tá fazendo só balançando o controle, né? Tá, pressione triângulo. Triângulo, tá. Pise suavemente o controle para mover o cursor até o alvo. Tá pra cima. Caraca, mano. Isso daqui vai dar merda, velho. Ah, sim, velho. Tá, calma aí. Calma aí. Mano do céu, muito ruim, velho. Tá vendo ele aqui assim? Mano, é horrível isso, cara. Aê, aê. Ok. Ok, tá aí, né? Nossa, que merda é essa, velho? Socorro. Mas... caramba, mano. Vamos te dar uma cura.
Porque ele tá... Vamos tentar não fazer merda aqui, velho. Até os dentes vermelhos aqui. Eita, poxa, mano. Começou uma borra, na verdade. Pinta tudo, pinta tudo. Essa cor é da hora, né, mano? Tipo um vermelho lava, tá ligado? Agora melhorou. Ah, vamos lá. Pinta, pinta, pinta. Nossa, mano. Até meu... Até minha irmã de 2 anos pinta melhor, velho. Pinta o chifre dele. Não sei se ele foi correr um dia. Mas vamos pintar o chifre do cara. Aí. Aí, tá pintando. Da hora. Aí, ah, tá bom assim, né, mano? Também, vamos pintar só essa parte aqui de baixo, aqui assim, ó. Aí, tá joia, não tá? Vamos passar então. Isso vai ficar lindo. Ou pelo menos colorido. Colorido vai ficar, né, mano? Agora lindo eu já não sei. Nossa, mano, olha esse tom de amarelo, cara, que é da hora. Legal. Mano, é muito ruim de controlar, velho, assim. Mano. Vai pro lado. Aí. Tá indo. Contar a bundinha do bichinho aqui parece uma velhinha, né, mano? Com várias patinhas. Tá bom, assim, né, mano? Aqui é um vamos de azul agora. Parece um polvo fantasma, não sei nada. Vou escolher de cor. Pinta. Ó, cheio de bola, mano. Fala se não tá bonito. Beleza. Ficou melhor que os outros, não ficou? Aí vamos passar, tá bom. Ok, você vai ser algo especial. Esse aqui? Vai ser azul também? Beleza. Isso eu achei. Vou te chamar de Lu. Gostou? Ó, tô pegando jeito aqui, mano. Só, poxa, do lado o rosto dele foi desenhado. Como assim? As ideias, mano. Ai, mano, pinta isso daí, pinta. Aí, ó, ficou cheio de bola, velho. Você é o melhor. Quer um amigo? Engraçado, tô com fome. Ah, olha aqui. Chegando! Jane, cuidado! Ah, bebezão. Passei muito longe. Esse tigre nem é seu. Você pegou meu quarto. Acorda, maluco! Ah, o que tem aí, Ash? Que babaca, né, mano? Esses caras aí. Ah, o que é isso? Seu lindo de colorir. Vem pegar. Aqui, Lia. São muito babacas, né, mano? Vem me dar. Não. Que diabos? Dá aqui. Não! Tão triste. Nossa, mas esses caras são muito babaca, né, velho? Eu vai morrer, moleque. Ei! Vamos pôr ele no ponto. Ele pode curtir o fantasma do farol. Até mais. Não, fica com medo, Ash. Que bando de Zé Ruela, né, velho? Não!
Bando de Zé Ruela, velho. Isso daqui tipo, parece um ônibus, tá ligado? Aqui obviamente não é, porque não sei o formato dele. E nós vamos começar a controlar ele. Talvez a mãe tenha razão. Talvez seja melhor a gente não ficar mais por aqui. Mas... Ah, tá. É que... É tão familiar. Quadrado vai interagir com as coisas, será? Nossa, coisa roxa. Tenho visto cada vez mais disso. Mas que peixe. Se seja for, tem que ser sangue, meu gente. Acho que estou preso aqui. A água ali tá meio que roxa, é água que tá roxa, mano. Esse jornal aqui. Enquanto o jornal pra aprender. Então tomara que esteja com o corpo nas bagunças. Ok, ok. Tá escrito em inglês? Como eu não manjo inglês, eu não vou ler o jornalzinho, né, mano? A página do livro. Caderno, né? Não pode ser o Bem fazendo isso. Tem algo estranho rolando aqui. O jogo tá bem bonito, hein, mano? Na moral. Ele se cala, mano. Vou pegar as folhas de volta e aí eu vejo como volta pra dentro. Não me dá pra me botar? Deixa eu dar uma explorada aqui antes. Ver o que nós encontramos aqui. Eu vou lá pra trás agora, né? Atrás não tem nada. Só que ele caminhou lá pra trás, mas eu vou lá agora. Oi? Mais um? Aqui é folha. Parece vida da outra. Que isso, mano? Não, desceu. Não tem fantasma. Dá pra abrir o baú? Agora dê. Estragado. Coitado do molequinho, né, mano? Mas que... Eu pode estar latindo aqui, mano. Eu tô com um fone que tá tapando na minha orelha. Não tô vendo nem o que tá vindo do lado de fora. Mas nós descemos a edição. Não era assim que eu imaginava a sua voz. Ei! Cadê o fantasma? Deixa eu seguir aqui. Que isso, mano? É a capa do Harry Potter? Dá pra ele ficar invisível?
Ah não, tem um livro embaixo. Nossa. Uma vassoura? É uma vassoura? Sei lá. Parece muito uma vassoura, pelo menos quebrada. Você tá na parede agora. Que eu aponte o pincel ali? Uau! Acho que vou precisar me acostumar. Caraca, mano, é muito ruim de mexer isso. Espera. Tá. Faz isso assim. Acender. Segura a gente. Guardar o pincel, bolinha. Ok, guardar. Espera. Não, onde você vai agora? Vou subir ele aqui. Tivemos treino de leve. Quero perguntar isso? Uma tortura. O que eu tenho aqui, mano? Eu vou pintar? Vou pintar isso daqui? Eu selecionei o quê? Como que eu faço? Seu triângulo. Ok. A qualquer momento para desfazer. Vamos desfazer, então tá. Vamos tentar fazer aquele bagulho aqui. E agora? Fazer mais estrela? É, tem que fazer estrela, mano? Sei lá o que eu tô fazendo aqui, velho. Mano, que desenho horrível, cara. Não, tem que fazer o que ele tá pedindo ali. Vamos fazer tudo isso. Sai. Tá, ele quer que nós saia isso daqui. Beleza, nós saímos isso daqui. Nós tenta pelo menos e agora. Ok. Grama vai ser bom pra você ficar caminho. Tá. Por que não? Beleza, vou fazer umas plantas agora. Algo pra te manter quentinha, né? Claro. Vai fazer mais uma planta aqui. Mas aqui não planta. Ai, queimar tudo aí, mano. Não. O que você é? Só uma mancha de tinta? Ótimo. Tô dando carona. Ok, então. Manchão. Dando carona pra mancha de tinta. Pesado. Sabe? Vocês não estão fazendo jus àquele negócio de fantasma assustador do farol. Que da hora, mano, que ficou. Top, velho. Galera, fazer o seguinte, já deu uns 20 minutos de vídeo. Vou terminar o vídeo por aqui pra não ficar muito longo. Tô falando e acontece essas coisas aqui, né? Mas enfim, é isso aí. Não sei se eu vou trazer.
Provavelmente sim, provavelmente não. Então é isso aí, mano. Fique ligado aí, beleza? Até a próxima. Não se esqueça de se inscrever, deixar o like aí. Valeu, falou.